De acordo com a imprensa local, pelo menos 4 pessoas morreram e 2 estão desaparecidas por causa do tufão Muifa na Coreia do Sul. Com ventos de mais de 90 km por hora, o Muifa deixou 150 mil casas sem luz no sul do país e obrigou o cancelamento de mais de uma dezena de voos no principal aeroporto de Seul. As autoridades pediram aumentar a precaução na capital diante da ameaça de inundações. O 9º tufão da temporada, rebaixado à categoria de tempestade tropical, gerou alerta também na China, onde já foram evacuadas 870 mil pessoas. Se trata de um dos piores verões na Coreia do Sul, devido às constantes chuvas torrenciais, que já deixaram cerca de 60 mortos e muitos danos materiais em todo o país.